Animais africanos. Animais de pé, decolagem. Deu 8,50. Por que você não paga com o seu Visa? A cada pagamento, a Visa faz uma doação por uma causa que você escolher. Tipo animais abandonados? Tipo isso. Gostei. Agora um pagamento pode ser... Oi? Ah, beleza. Olá, pessoal, tudo bem? Todo mundo com fome? Eu acho que eu não vou ser muito... Pretendo não demorar demais para que a gente possa... Todo mundo almoçar daqui a pouco, né? É, gente, acho que quem está aqui está buscando uma informação, né? E é uma informação que a gente também tem o intuito muito mais de bater um papo com vocês. É, a ideia é que a gente... Existem várias teorias sobre o futuro do trabalho, como que vai ser, o que, que a gente vai fazer. É, e a ideia desse nosso momento é bater esse papo, tá? Então, vamos bater um papo sobre o futuro do trabalho e o impacto nos profissionais de área tech. Galera, eu sou o Rafael Brazão, eu sou gestor de atração de talentos da TOTVS, trabalho no RH, mas não abraço árvore nem salvo baleia, também adoro essas causas, mas eu sou um RH voltado para negócio, galera. E se eu estou aqui para falar com vocês é para a gente pensar em como atrair, desenvolver e engajar e pensar no nosso futuro. Porque se a gente não tem emprego para as áreas técnicas ou para as outras áreas, a gente tem que se preocupar e pensar juntos numa estratégia. Então, de forma rápida, esse é o Rafael Brazão. Olha essa imagem, pessoal. Essa imagem fala por si só. É uma imagem da Revolução Industrial. O que, que me chama a atenção quando a gente olha esse slide, essa imagem? Trabalhos bem definidos, eu aperto parafuso o dia inteiro na minha estação de trabalho, no meu modelo de trabalho. Eu tenho um colega ao lado que faz algo semelhante, joga uma graxinha, joga um óleo naquele motor. E olha ali no fundo, esse cidadão, não sei se vai dar para a gente ver, não dá para ver no LED, mas aqui é o fundo. O que, que ele está fazendo? Alguém arrisca dar um palpite ali, o que, que ele está fazendo? Não? Ele estava avaliando a qualidade. O que, que é esse cara aqui hoje? É o famoso gerente. É o famoso cara que olha... Ah, está bom, não está bom. Eu fico da minha posição olhando se está correto ou não está correto, porque eu já fiz muito, já apertei muito parafuso. Esse era o conceito da Revolução Industrial. Mas, galera, quando a gente parar para pensar hoje, será que mudou muita coisa? Tem muita coisa que não mudou. A gente ainda continua tendo estruturas hierarquizadas, onde você tem um monte de gente apertando o parafuso e alguém de forma digital fazendo avaliação. Ah, apertou esse parafuso legal, não apertou? Gente, essas são provocações que nós temos que guardar para toda a nossa carreira. E aí, o trabalho evoluiu desde a Revolução Industrial. A gente vê, nos anos 20, predominantemente masculino, mesas grandes, muita madeira, mostrar que o escritório era algo relevante. Quando a gente vai para os anos 60, essa é uma foto de um escritório real dos anos 60 também, as empresas começam a entender que vale a pena juntar um monte de gente num espaço pequeno para trabalhar todo mundo junto. Existe a relação espaço e produtividade. Mas se vocês verem, aqui no painel de LED a gente não vai conseguir ver direito. Mas ao fundo tem um relógio. Ainda é aquele famoso relógio de ponto. Vamos ouvir a hora da buzina tocar o bé e vamos sair para o almoço. Bé, voltamos do almoço. E aí a gente vem para os anos 80, onde começa um novo movimento. O que é os anos 80? Eu tenho a minha baia. Eu tenho o meu espaço
e eu não troco com você. É, hoje eu estava numa reunião mais cedo e eu falei isso pro gestor. Falei, ah, não, nas baias, né? O cara falou, baia? Você tá louco? E aí eu parei pra pensar, eu sempre me achei um RH descolado, um RH bacana. E eu me peguei falando uma gíria e uma expressão ultrapassada, tá? E aí, pessoal, esse vídeo eu queria chamar a atenção de vocês. Da evolução de uma mesa de trabalho de 81 até 2014. É, pessoal, em resumo, o que sobra? Nosso notebook, nosso celular e o óculos de sol que não pode faltar, né? Galera, você repara que as grandes mesas, os grandes escritórios, eles estão fadados a virar tão pura e simplesmente isso aqui. Esse é o meu escritório, esse é o nosso escritório. Galera, isso tem uma ruptura com o que a gente acreditou até hoje. Isso muda a forma como a gente operou até hoje. Hoje, ter um grande escritório é sinônimo de status para uma grande empresa. Eu tenho abrangência global. Mas será que você quer ir todo dia trabalhar no escritório, na abrangência global? Atravessar a cidade, pegar trânsito? Será que talvez você não está questionando? Pô, eu quero trabalhar de um Starbucks hoje. Hoje eu estou afim de trabalhar de casa. Isso gera um grande problema para as empresas. A gente tem que se modernizar todo dia para atender essa galera que está aqui, para atender que a gente se sinta bem nesse ambiente de trabalho. Porque quando começaram as empresas, esse modelo grande de mesa, de várias baias, tudo, tinha um porquê. Uma conta telefônica, por exemplo, uma linha telefônica, custava muito caro. 20 mil reais uma linha telefônica. Uma pessoa física não conseguia comprar. Era irreal, impraticável. Hoje, o WhatsApp resolve isso. Então, você trabalha tudo que as empresas tinham de importante, que era eu te dou condições de operar, em troca você gera resultado para a minha empresa e eu te remunero por isso. Lindo. Só que hoje, o custo transacional para você trabalhar da onde você quiser, como você quiser, é mínimo. Então, abre muita oportunidade. Mas, vocês estão pensando, você falou tudo isso, Brasão. O que eu tenho a ver com isso? Eu sou um desenvolvedor, eu sou um full stack, eu sou um back-end, eu sou um geek, eu sou um gamer, eu sou um youtuber. O que eu tenho a ver com isso, Brasão? Você tem a ver que a inteligência artificial, machine learning, principalmente, vamos falar da inteligência artificial, ela vem para mudar o mundo e a forma como a gente trabalha hoje, galera. Alguns anos atrás, se falava muito assim, mas fica tranquilo, eu sou advogado. Advogado nunca vai perder o emprego. Eu sou médico, eu sou isso, eu sou aquilo. Galera, infelizmente, a máquina lê um contrato muito melhor que você, muito melhor que eu, muito melhor que os grandes escritórios. Infelizmente, uma máquina faz um processo de atração e seleção possivelmente melhor que eu daqui a alguns anos. É isso que eu quero dizer. O que antes a máquina substituiria o apertador de parafuso, a gente está correndo risco, todo mundo. Mas calma, a gente vai falar disso para frente. O que vai acontecer? Em agosto do ano passado, a Universidade de Oxford lançou uma pesquisa que indica que só nos Estados Unidos, até 2022, 47% dos postos de trabalho estão em risco. Isso aumenta para países em desenvolvimento, 57%, e países subdesenvolvidos, 80%, galera. Por que essa diferença? Porque lá o cara já está à frente, já está se reciclando, já está pensando em outra coisa. Tem um case dos caminhoneiros, a expectativa é que até 2020, 6 milhões de caminhoneiros nos Estados Unidos já estejam em situação de talvez eu não tenha mais o meu emprego. Por quê? Vocês acompanham o mundo de tecnologia. A Tesla
já tem o seu caminhão autônomo. E não é um MVP, não é um projeto como a gente está acostumado. Ah, o carro voador. Ah, daqui a algum... O caminhão já está rodando, galera. O caminhão já roda. O caminhão já chega, carrega, descarrega, sozinho. Aí você vai pensar, poxa, mas então o caminhoneiro lascou, né? Mas existe uma oportunidade para o caminhoneiro. Talvez ele não vai estar mais atrás de um volante, dirigindo de um ponto A ao ponto B, para fazer a entrega. Talvez ele tenha que estar atrás de uma máquina, de um computador, estruturando o negócio dele, para que antes ele atendia uma empresa, uma entrega por dia, talvez, ou por semana, ele possa fazer 3, 4. Por que essa diferença? Porque a máquina não para para dormir, a máquina não para para ir no banheiro, a máquina não para para comer. Daqui a pouco tempo a máquina não vai parar para carregar, ela vai tocar a vida continuamente. Então, galera, o que a gente tem que pensar? O risco existe, a gente fala, ah, os postos de trabalho, e aí existem algumas pesquisas que são até mais críticas do que essa, que elas falam que a gente vai ter uma geração, infelizmente, o que eles chamam de desocupados, né? No sentido real, eu não tenho uma ocupação. O número é gigantesco. A agronomia, que emprega até hoje milhares e milhares de pessoas, talvez em pouco tempo não tenha mais esse emprego, porque uma única máquina, uma única colheitadeira vai fazer essa atividade. Ah, isso acontecia lá atrás, quando tinha o cortador de cana, que ele cortava e a máquina veio. Gente, mas isso está acelerando num nível que a gente tem que se reinventar. Mas a ideia aqui não é falar disso. Não é a gente falar, ah, tem um colapso. Aí, lascou, o que eu faço agora? A ideia é a gente falar, calma. Vamos falar de oportunidade. Vamos falar do que é bom. A gente já entendeu que o mercado de trabalho não se modernizou tanto assim quanto deveria. A gente já entendeu isso. A gente já falou que o mercado de trabalho está em constante evolução, constante transformação. A gente já falou, talvez ele demorou muito para se transformar, mas ele ainda está nesse processo. Então, pessoal, a gente sai de uma vida de oportunidades que era do jornal. Alguém aqui viveu essa época? Levanta a mão, porque eu cheguei a ver jornal, eu procurar emprego no jornal, ia lá, tinha muito call center, aí do lado tinha algumas outras coisas não tão bacanas assim, né? Quem viu, riu ali, que eu vi que lembra disso aí. Aí você circulava, você falava, vou entregar o currículo nessa empresa, eu vou participar disso, desse processo. Qual que era o problema disso, galera? O problema disso é que você era um bom profissional de RH e você ia viver para o resto da sua vida sendo um bom profissional de RH. A não ser que você empreendesse, abrisse uma lojinha, abrisse uma bomboniere. Se não, RH para o resto da minha vida. E hoje, o que eu tenho? Hoje eu tenho um LinkedIn. O LinkedIn é a nossa vitrine. A gente conta o que eu faço, o que eu gosto de fazer, o que eu faço, por que eu faço, como eu faço. Essa é a vitrine. E aí eu vou mais além, galera. Eu tenho um programa. Quem conhece o Love Mondays, levanta a mão. Pouca gente conhece o Love Mondays. Galera, Love Mondays é uma ferramenta que avalia as empresas. Ah, mas há uma empresa avaliar outra empresa não é justo. O cara veio e me queimou para o mercado porque alguém pagou para ele. Não. Quem avalia a empresa são os funcionários daquela empresa. Gente, você tem noção do que é isso? Antigamente, você ia mudar de emprego. Quando você ia mudar de emprego, o que você fazia? Perguntava para alguém se conhecia, se trabalhava lá, como que era trabalhar naquela empresa e quais que eram nossas preocupações. Eles pagam em dia? Primeira dúvida. Tem bons benefícios? Tem. Aí começou a evoluir. Tem horário flexível. Hoje o que você quer saber? Cara, como é que é o ambiente? Como é que é lá? Como é que é a cultura? Isso motiva a gente, muitas vezes, muito mais do que a própria remuneração. As pesquisas indicam, remuneração é bom, todo mundo gosta de ganhar bem, todo mundo quer ganhar bem, mas não é o fator decisivo entre você estar em uma empresa ou ir para outra. A cultura, flexibilidade, o quanto você se enquadra naquele negócio é muito mais relevante para vocês, para a maioria das pessoas, é óbvio, isso é baseado em pesquisa, do que propriamente dito o salário. Não quer dizer
que todo mundo não goste de ganhar bem e que o bolso é um órgão sensível do ser humano. Não quer dizer isso. Galera, então você imagina que hoje eu posso mudar de profissão a qualquer momento, porque eu tenho ferramentas como essa, que é o LinkedIn, e que me permitem migrar, me permitem arriscar. Quantos colegas meus de RH hoje não trabalham na área comercial, por exemplo? Ah, mas o que, que tem a ver o comercial com o RH? Tudo. O RH e o comercial têm muitas especificidades semelhantes. É muito louco isso. Quantos profissionais de vendas não estão em RH hoje? Muitos. O que eu quero dizer com isso? As oportunidades ganharam relevância exponencial. Antigamente, você queria trabalhar na Austrália. Como que você faria? Putz, eu vou lá, procuro uma agência de emprego que tenha conexão com a Austrália, vou falar que eu lavo o prato bem, que eu sou um bom engenheiro, que eu sou um bom RH e vou tentar ir para a Austrália. Hoje, o que, que eu faço? LinkedIn. Na hora, LinkedIn. Ah, encontrei a empresa que vai me contratar lá. A TOTVS quer me contratar no Vale do Silício. A gente tem o escritório lá no Vale, a TOTVS tem. Quero ir para a TOTVS Vale. Eu abro vaga onde? LinkedIn. É isso que eu quero contar para vocês, gente. As oportunidades são imensas. Não vamos se preocupar com, vai acabar o trabalho. Não. Vai aumentar as oportunidades. É isso que eu quero dizer para vocês. E aí, só que para a gente surfar nas oportunidades, a gente tem que lembrar de uma coisa importante. Que o que, que é? Eu vou tomar uma água que eu tô com sede. Não vou mais. A gente tem que lembrar e tem que se preparar para uma coisa importante. O que, que é? A gente saiu de uma era onde vivíamos a era do diploma na parede. Como era bonito, né? Você podia ser formado em engenheiro, advogado ou médico, só. Ah, podia também, sei lá, talvez religião, tinha alguma coisa também, mas assim, três profissões, três. E era um orgulho ter aquele diploma bonito, todo enfeitado, pendurado na parede. Eu certifico que você é um advogado, lindo. Família ficava orgulhosa. E aí a gente vai para uma era onde eu conheço, eu sei, eu faço, eu. E aí, galera, hoje, a gente está vivendo a era do nós sabemos, nós fazemos, nós compartilhamos e nós evoluímos. O que eu quero dizer com isso? Se você... Aí tem um problema. Isso é muito bonito. Por quê? Eu saí aqui do individual, eu conheci muita coisa e me abri para o mundo. Isso eu faço no Facebook, isso eu faço no LinkedIn, isso eu faço com os meus amigos. Mas no trabalho, nenhum de nós, às vezes, olhou para o lado, para aquele seu par e falou: a informação quem tem sou eu. Eu tenho essa informação. Informação é poder. Era, né? Eu não vou contar, eu não vou compartilhar, eu vou fazer sozinho. Gente, não dá para desconectar a nossa vida pessoal da nossa vida profissional. Não dá para a gente desconectar que tem que compartilhar. Se a gente continuar com esse mindset de só eu sei, só eu faço, eu aconteço. Aí chega em casa, você posta no Facebook para todo mundo ver. Eu sou coder. Pô, bicho. Isso não dá, cara. Isso não dá. Ou a gente vai entrar e fazer com que as empresas ganhem essa cultura. E aí, quando eu falo fazer com que as empresas ganhem a cultura, não é o RH da empresa ou a empresa que tem que falar compartilhe. É você que tem que chegar e compartilhar. É você que tem que entender que isso vai te fazer crescer muito mais. E é difícil, eu sei. Mas quando você consegue romper esse sentimento de informação é poder, só eu conheço, só eu faço, você entra num outro patamar, você entra num outro momento e é o que a gente precisa. Mas nós não estamos aqui ainda. Estamos longe disso e eu convido a cada um de vocês a pensar como podemos compartilhar mais para evoluir juntos. E aí, pessoal, com tudo isso que eu falei, o novo não é tão assustador assim, vai. A gente falou, os empregos estão ameaçados, mas será que o novo é tão assustador? Gente, quem pensava em Netflix alguns anos atrás? Quem hoje tem Netflix em casa?
Quem hoje não vive sem Netflix? Galera, Netflix é o novo modelo de consumir conteúdo. Airbnb, eu era cético ao Airbnb. Eu tinha medo, eu confesso. Eu ia, falava, eu vou ficar numa pousadinha, chega alguém para arrumar minha cama de manhã, eu tomo um cafezinho gostoso. Mas aí o bolso tem hora que você fala, mas deixa a cama bagunçada, eu arrumo. Ah, vamos. E eu arrisquei uma vez um Airbnb e foi incrível a experiência, incrível. Hoje, o hotel tem uma dificuldade de me convencer a ficar no hotel. Porque e aí você entende como essa é uma nova fonte de viver, uma nova fonte de renda, uma nova fonte de experiências que não existiam há poucos anos atrás. Aí eu venho pro Uber, que me dá a opção de escolher. Antes, eu entrava num carro, no táxi, ia até do ponto A ao ponto B, acabou. Hoje, eu escolho como eu vou do ponto A ao ponto B. Eu escolho se eu quero táxi, se eu quero Uber, se eu quero Cabify, se eu quero 99 Pop. Eu tenho escolha, eu tenho poder de escolha hoje, tá? Isso faz toda a diferença. E aí, por último, mas não menos importante, o blockchain. Falando aqui de Bitcoin, né? Gente, novo modelo de economia. E o blockchain não é só a economia da moeda, da criptomoeda. É a economia da informação. É a economia do conhecimento, do compartilhamento de conhecimento. Isso que o blockchain agrega no nível ímpar. Quem imaginava Bitcoin há poucos anos atrás? E eu tive um grande amigo meu que trabalhou comigo. Logo começou Bitcoin. E ele, eu minero Bitcoin. E eu falei, nossa, como você é bobo, cara. E hoje eu acho que ele olha pra mim e fala, nossa, como você é bobo, cara. Porque ele tá muito bem. Obrigado. Mas, seguindo a regra. Então, gente, vamos parar pra pensar uma última reflexão pra liberar pro almoço. Vamos valorizar as oportunidades, galera. A gente sabe que o mundo tá em transformação. A gente sabe que o mundo se transformou. A gente sabe que os empregos, como a gente conhece hoje, estão em transição, mas a gente também sabe que a cada 60 segundos, a cada um minuto, a gente tem mais de 1 milhão de curtidas no Instagram. São quase 400 mil usuários compartilhando no Twitter. A gente tem 4 mil novos visitantes na Amazon. Nós temos 77 mil horas de vídeo assistidas pela Netflix e 300 horas de novos vídeos no YouTube. Isso abre, galera, milhões, bilhões, trilhões de novas oportunidades para cada um de nós. Quem imaginava que o blogueiro seria uma profissão no passado? Blogueiro era visto como... esse cara é meio vagabundo, né? Gente, hoje, youtuber... O blogueiro, vlogueiro, seja como for, é um cara que gera conteúdo, gera conhecimento. Eu bebo esse conteúdo. Deu voz para cada um de nós. E você sim pode ser reconhecido, remunerado, reconhecido por esse tipo de coisa. Quem imaginou que alguém ia ter relevância num artigo escrito no LinkedIn, por exemplo? Hoje eu tenho grandes influencers que surgiram do nada. O que eu provoco vocês a pensar... A maioria das palestras que a gente fala, livros que a gente lê ou debates que a gente faz sobre o futuro do trabalho, o tom é sempre o gato subiu no telhado. Eu não queria trazer esse tom. Eu me provoquei, desde o começo da apresentação, a falar, eu vou contar que o gato está em algum lugar. Ele pode subir, como ele pode descer, como ele pode... Cabe a cada um de nós aproveitar as bilhões de oportunidades que a gente tem a cada segundo, a cada dia, a cada minuto, para fazer o diferente. Mas sem esquecer de se preparar para isso. Sou o Rafael Brazão, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. E só para trazer uma informação, a TOTVS está no evento. A gente está aqui como patrocinador do evento também. Todos os recrutadores da TOTVS estão com essa camiseta que eu estou. A gente veio ontem, a gente vai ficar hoje, vai ficar amanhã. Quiser bater um papo com a gente sobre futuro, fica à vontade, vamos conversar. Eu espero que tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, estou à disposição para esclarecer. Alguma dúvida, alguém? Eu fui extremamente didático, né? Sou. Fechado, pessoal? Obrigado, muito obrigado.
A André vai passar um cartãozinho para vocês com o QR Code da nossa página, caso vocês queiram acessar. Sobre futuro, fica à vontade, vamos conversar. Eu espero que tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, estou à disposição para esclarecer. Alguma dúvida, alguém? Eu fui extremamente didático, né? Show. Fechado, pessoal? Obrigado, muito obrigado. E para você poder também reinventar sua relação com os bancos, a vai o Banco um AgiBank agora é AgiBank, nossa página, o banco vocês que já acessar. Nasce digital e completo. AgiBank é tão simples que o número da sua conta é o número do seu celular. Para abrir sua conta, é só baixar o aplicativo. AgiBank, para você, é agora.